Fala galera que acompanha o canal Thiago Góes, nós somos convidados para participar da entrega da premiação da 21ª Expo Leite em São Bento do Una e vou deixar para vocês aí o vídeo da cerimônia. Forte abraço, fiquem com Deus. Hoje nós estamos, na verdade, concluindo o encerramento do nosso torneio leiteiro com a premiação. A gente está tendo alguns percalços no pagamento das vagas. Eu acho que em meia hora a gente está com isso tudo resolvido. E eu acho que mais uma hora e meia, o dinheiro vai estar na conta de todo mundo. Certo? Pessoal, por favor, aí, que está sem som aqui, dentro da goela. Então a gente vai começar a pagar a premiação pela categoria do vídeo, está certo? Em seguida a gente faz a entrega dos troféus da vaca e o dinheiro vai cair na conta de todos vocês até o final da tarde. Tá? Então, em nome da ProLeite, eu gostaria de agradecer aqui a presença de todos. Quero ressaltar aqui o atual presidente da ProLeite, o Alberto Jorge. A esposa dele testou positivo para Covid mais uma vez. Ele não estava podendo sair de casa. Tá? Mas em nome dele a gente agradece a presença de todos. Agradece o empenho que todos tiveram no evento, né? E que a gente possa galgar no ano que vem momentos mais importantes e mais harmoniosos para o nosso evento. Eu vou passar a palavra para o prefeito pelo agradecer. Tem 30 segundos para falar, se eu gosto do microfone dele. E em seguida a gente dá início ao pagamento da premiação. O que eu tenho a falar, Edenildo, é muito simples, sucinto. É reiterar o nosso compromisso como prefeito da cidade, que representa o poder executivo, dizer que para o ano pode contar com a gente. Com muito pé no chão, com tranquilidade, mas nunca vamos desfrutar de estar presente nesse grande evento que enaltece a pecuária leiteira de São Bento do Una. E também dizer, Adenildo, que graças a Deus vocês vão estar aí recebendo essa premiação, né, por parte da prefeitura. O chequezinho já está pronto, já pode correr para o banco agora, já trocar, porque ele já está lá. Né? Inclusive já estava antes. A gente firmou o compromisso quando a gente disse que a premiação estava ok dentro do projeto, é porque a gente já tinha esse dinheiro em casa. Graças a Deus, a gente sempre trabalha dessa forma. E dizer mais uma vez, reiterar e dizer parabéns a todos vocês que fizeram esta festa. Essa festa está sendo divulgada e lembrada em todos os recantos do estado de Pernambuco. Ontem eu estive na AMUC, uma reunião com vários prefeitos. E ele dizia, mas rapaz, o torneio leiteiro lá em São Bento na Feira do Leite, foi o primeiro, foi um sucesso, parabéns, Alexandre. Eu digo, rapaz, e se você soubesse da história, né, desse torneio leiteiro, você ia ficar muito mais empolgado ainda. Né? Somos pequenos pecuaristas lá, pequenos produtores de leite, que dão um exemplo, não só a São Bento, como a cidade de Pernambuco como um todo. Então isso é uma satisfação para a gente, poder ver um evento desse, poder participar também de um evento desse. E o evento é sucesso, como não só na sociedade, na região como um todo, e só nos motiva a para o ano estar junto com vocês, fazendo, e se Deus quiser, fazendo melhor por esta festa, tá bom? Agradeço a confiança e digo a vocês que na hora também que o sapato apertar, eu vou chegar lá na ProLeite e dizer, ó, que o sapato apertou, ajuda a gente também, porque não existe ninguém que não possa ajudar uns aos outros. Então a gente tem essa humildade de entender que também a gente pode um dia chegar lá pedindo a ajuda de vocês, não em dinheiro, mas na compreensão. Né? Esse ano vai ser um ano muito difícil por água, a gente já está sentindo agora. Então o sapato já está apertando agora, imagina lá na frente. Aí a gente vai querer o quê? Que o produtor vá buscar água no outro canto? Não, mas que a gente sente e a gente compreenda a dificuldade um do outro e tente arrumar junto soluções para a gente atravessar esse ano de estiagem. A gente acha que esse ano vive de dor, uma seca verde no nosso município, como dizer, no nosso estado como um todo. Obrigado e que Deus abençoe a todos nós. Não oficial, se a parte de apertar, você vai cortar o bico. Pode, é uma solução. Tá vendo aí? Quer usar a palavra, Paulo? Não. Rafael, quer usar a palavra? Então, pessoal, muito obrigado a todos mais uma vez, em especial a Prefeitura pelo apoio, né, a Secretaria do Estado de Pernambuco de Agricultura, ao Banco do Nordeste, à ADEP, ao Sicoob e aos demais parceiros que puderam contribuir com a beleza do nosso evento. Então, agora nós vamos dar início à premiação. Eu convido aqui o senhor Kleber para receber o prêmio
de primeiro lugar na categoria novilha e um cheque na prefeitura, da prefeitura no valor de R$ 2.500, não me falha a memória. Aí, deixa eu pegar o cheque. Agora é o mais importante. O cheque. Ele só quer o troféu, o cheque não se não. Ele ainda está doando o troféu para o outro. E vai pesar, cara, pode deixar que vai. Cadê a moça do cheque? Aldrei. Chega pra cá, dona Ruth, chega. O representante do senhor Joécio, a Novilha Princesa, segundo lugar. Dona, boa. Vai, não tá certo. Zé Dona? Não, ele não assinou o nome. É, mas vem receber o troféu, senhor José. Chega. Ô, Zé Dona aí. Zé Dona? João de Douglas, Maduvilha, Esperança, terceiro lugar. Pronto, pronto. Johnny. Aqui. Samile, Edivaldo, Samile, Manovilha Panda. Qual a colocação? Essa é a premiação, pessoal, da 21ª Expoleite de São Bento do Una, realizada nesse ano de 2022. Dona Esther, linda. Estézinho. Esté. Diniz, sexto lugar. Sexto lugar, Diniz. Não acredito, não. Sétimo lugar, Zé de Danda. Zé de Danda. Vai, entrega aí. Vem, ó, vem, André. José Sinta. Tem muita. O cheque é dele, aí tá certo. Zé de Danda. Seu Etésio, quanto vinha dando, seu Etésio? Oitavo. Oitavo lugar, seu Etésio. Seu Etésio, seu Etésio. Qual é que o senhor vinha dando? Esse é dele. Representante de João Marcelo. Mandou para o Rio de Janeiro. João Marcelo. Está circulando. Está circulando. É de El. Maduvilha Lei, décimo lugar. Agora o Marcelo está aqui, décimo sétimo. É de El. Vamos,
é Paulo Edivaldo, né? Jonathan Lemberg, chegou. Essa aqui da Colômbia. Bota ele assinar aí, né? Essa aqui tá assinando. Tô engata. Essa roupa
Ah, pela lagura, é. Faça isso não. Profissional, eu sou amador. O pessoal tá com pressa, o que é almoçar, pessoal? Gabriel Freitas. Gabriel, tá aí? Leandro. Aqui o amigo Alan, tá bom? Zé Vitor! Malaquias! Vinícius! Eu sou grande Hugo aí. Vinícius, eu já soube porque ele já tá querendo aumentar a fazenda lá, já tá querendo melhorar o plantel. Pessoal, começa agora a premiação das cabras. Daqui seu José Ângelo, que foi o organizador do torneio elétrico das cabras. A gente quer agradecer profundamente a gentileza que o nosso prefeito teve para com a nossa associação, com os nossos criadores, e dizer que foi muito bom, que a gente vai trabalhar para o ano ser ainda
Marco